Olá, meus amigos, tudo bem? Hoje eu estou aqui no bairro Florestal, na cidade de Lajeado, para apresentar para vocês o mais novo apartamento mobiliado e decorado da Lucasa Construtora e Incorporadora. Estou no apartamento 1201 do edifício Porto Fino. É um apartamento totalmente mobiliado, recém-mobiliado, com mais de 168 metros quadrados de área privativa. Ele conta com 3 boxes de garagem e um apartamento com 3 dormitórios, sendo uma suíte. Então, bora comigo conhecer esse belíssimo apartamento que, quem sabe, pode ser o novo lar da tua família. Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho também para estar aí recebendo todas as novidades do canal que fala desse mercado imobiliário aqui de Lajeado. Em primeira mão aqui mostrando para vocês a recepção, o hall de entrada deste apartamento, finamente decorado, com mobiliário em madeira, decoração, uma parede revestida em tijoleta de pedra, muito bonita, imitando até uma espécie de mármore sem ser polido. Este espelho e o detalhe nos LEDs aí em todo o móvel, a parte que abrange aqui o espelho. Então, realmente um móvel bem bonito. Vai chegar aqui você, ou chegar um convidado na sua casa, vai poder largar a chave, celular, bolsa, neste espaço aqui. Embaixo aqui a gente tem um espaço também para colocar algum calçado, se você não gosta que as pessoas entrem com calçado dentro de casa, aqui pode ser o espaço para isso também. Temos gavetas aqui para guardar algum material, chave, controle, tudo aquilo que você imaginar e precisar. Bora conhecer a parte social deste apartamento. Eu lembro a vocês que esse apartamento teve uma modificação bem importante, que alguns outros apartamentos do edifício não têm, que é a questão aqui, havia uma porta, onde dava para a sacada do apartamento, e ali onde a gente tem a cortina e as janelas, os vidros, era uma parte aberta. Então aqui a construtora modificou, jogou o fechamento lá para o final da sacada, então colocou vidro por cima do parapeito e retirou essa abertura que tinha aqui que dava acesso à sacada. Então esse ambiente aqui ficou completamente integrado e deu um aumento considerável aqui do tamanho da sala. A sala então de estar pronta, com sofá, 2 poltronas, uma mesa de apoio, mesa de centro, um grande painel de madeira e a televisão já colocada aí também. O espelho aqui na parede que dá de costas para o sofá, que vai conferir aí muita amplitude para esse ambiente. E lá ao lado a gente vai ver depois, a gente tem a nossa churrasqueira. Aqui, para vocês se localizarem, é a frente do edifício, a rua São Pedro, passa exatamente aqui embaixo, e a gente tem aqui a posição leste, ou seja, o sol da manhã. Esse apartamento, então, para vocês terem noção, ele pega sol nascente, pega a face norte, que é sol manhã e tarde, e pega a face oeste, que é o sol da tarde. Então é um apartamento realmente muito bem favorecido na questão da posição solar. Riqueza de detalhes, ripados aqui neste aparador, que é fixo no móvel, vaso decorativo. Podem ver como esse amadeirado dá um tom mais luxuoso para esse apartamento, essa madeira escura aqui, é um louro, acredito que é o nome da madeira. E a de entrada, a TV, e vai até o corredor que dá acesso aos quartos. Mas voltando para o ambiente aqui, além da sala de estar, uma sala de jantar. Aqui a gente tem uma mesa com 6 cadeiras, mais uma bancada de apoio com 2 banquetas. Aqui um móvel, um aparador, dando apoio aqui a essa parte da sala de jantar. Então vai guardar aqui toalha de mesa, jogo americano, prato, o que tu precisar. Aqui em cima a gente tem uma espécie de cristaleira, é um vidro meio espelhado que vocês vão ver aqui, para dar um tom de dar um pouco mais de privacidade para as coisas que tu vai guardar ali dentro e também dar um efeito decorativo. Nessa parede aqui foi colocada uma peça de porcelanato muito bonita que depois vocês vão ver que temos também lá na churrasqueira. É realmente uma peça que parece com ar retrô assim, mas ela é uma peça toda lisa com pequenas ondulações e tem brilho. Então um verde aí, azul, muito bonito. Pode observar que a gente tem um ar-condicionado aqui, então
climatizado o ambiente aqui, tanto para frio quanto para quente. A nossa cozinha americana, integrada aqui com o espaço da sala de jantar. Então, cozinha já com cooktop, com coifa, com forno, com micro-ondas e com uma geladeira aqui. Uma cozinha de um bom tamanho, bem localizada, ao lado da lavanderia. Essa lavanderia é uma lavanderia separada. Dá uma olhada aqui no tamanho dessa lavanderia. Uma lavanderia gigante mesmo, já com armários, com bancada em pedra de granito, mais armários embaixo, uma máquina lava e seca e o mais importante, uma ventilação natural nessa lavanderia aqui. Então, questão de umidade, secar a roupa, lavar, enfim, não vai ter problema. Cozinha, janela para a rua também, além do depurador aqui da coifa, a gente tem uma janela com ventilação natural. Muito importante essa questão para questão de cheiro na casa, como uma cozinha americana, umidade, vai fazer alguma fritura, alguma coisa, vai ter esse favorecimento de ter janela na cozinha também. Aqui a bancada, embaixo da bancada temos armário, gavetas, então muito espaço aí para guardar coisa, sem contar as cores neutras e muito bem escolhidas desta cozinha aqui e, enfim, de todos os itens do apartamento. Então vamos dar uma olhada ali na churrasqueira, no ambiente da churrasqueira, que é aqui ao lado. A gente está aí, o Eduardo, nos acompanhando. Churrasqueira aqui, pia de apoio, gavetão para guardar carvão, sei lá, tu tem um fogareiro, pode guardar. Uma churrasqueira e mais um armáriozinho aéreo aqui para tu guardar os utensílios de churrasco, ou até mesmo para ti que gosta de cozinhar, quer botar um fogareiro dentro da churrasqueira, tu vai ter o espaço que pode guardar tudo aqui, não precisa ficar levando e trazendo da cozinha. Para vocês terem uma ideia da vista aqui desse apartamento, a gente está localizado no bairro Florestal, na rua São Pedro. Aqui vocês podem se localizar. A gente tem nessa direção aquele prédio amarelo aqui, o hospital da cidade, o Hospital Bruno Born, e aqui a gente já está com a vista toda do bairro Florestal, e para aquele lado lá, o bairro já São Cristóvão, Universitário, a Univates, para aquela direção. Sol nascente exatamente aqui, atrás do Morro do Roncador, que vocês podem ver ao fundo lá, na cidade de Colinas. Então, posição solar privilegiada. Vista eterna, permanente, temos um prédio aqui na frente que é mais baixo do que o andar do apartamento, então jamais vai perder essa vista aqui. Se tu que gosta de vista, é um ponto importante para te fazer uma decisão na compra de um imóvel. Neste apartamento tu não vai perder nada. Aqui, que bacana o tamanho dessa sala. Eu vou sentar aqui no sofá para vocês terem noção da distância que a gente está. Eu acredito que daqui até naquela TV lá a gente deve ter na faixa aí de uns 2 metros de distância. Então hoje, falando de apartamento, ter um espaço desse, de circulação, espaço de sentar, de estar muito grande, é um diferencial que com certeza vocês devem levar em consideração para quem sabe fazer a escolha por esse apartamento aqui. Então, vamos lá para dentro, vamos conhecer a parte dos dormitórios. A gente tem 2 dormitórios simples, que não estão mobiliados, e uma suíte master, bem grande, que está mobiliada. Antes, atendendo essa parte social da casa, um lavabo, bem centralizado aqui no meio da casa, do apartamento, desculpa. Também com muitos detalhes, as paredes todas revestidas, não tem nenhuma parede que não tem revestimento, até o teto, isso é muito importante. Tem uma ventilação natural e tem uma ventilação forçada aqui nesse lavabo. Dá uma olhada nessa pedra dessa pia aqui, é um mármore, um granito, ele é todo rugoso, muito bonito assim, se vocês puderem observar no vídeo aí vocês vão conseguir ver, um detalhe realmente bem bonito e bem pensado, a arquiteta foi muito feliz na escolha. A parede aqui, as mesmas tijoletas imitando essa espécie de mármore, que nem a gente tem lá no hall de entrada, e que combina exatamente com essa pedra aqui. Então, realmente o jogo, a combinação que foi feita, perfeito. Parede revestida, forro revestido e um espelho. Olha o tamanho desse lavabo. Esse lavabo aqui é maior que muito banheiro de apartamento que a gente vê por aí, de até de 2 dormitórios. É grande. Outra coisa importante, olha o tamanho desse corredor. Poucas construtoras optam por fazer um corredor tão largo e tão grande que nem esse. Afinal de contas, seria perda de espaço de venda, né? Pode botar isso e tirando um pouquinho de cada unidade, tu cria mais uma unidade e vende um imóvel a mais. Aqui não, aqui foi colocado
E é desse tamanho, é confortável realmente. Quem tem talvez um familiar que tem necessidades especiais, portador de deficiência física, aqui tu não vai ter problema nenhum para acesso com cadeira de rodas ou qualquer coisa do tipo. Lavabo. Aqui ao lado a gente tem os 2 dormitórios, então eles não estão mobiliados, são dormitórios simples. Muito bons de posição solar também, com espera por split. O segundo dormitório aqui ao lado. Bem bacana também. Esse aí o cliente pode fazer a gosto. E aqui o banheiro social que atende esses 2 dormitórios. Então, um banheiro também completamente pronto. Pia, armário, espelho com detalhe em LED, nicho para alguma decoração ou guardar algum outro objeto. Um box gigante de chuveiro, grande mesmo, chuveiro instalado com aquecimento a gás já, que o Junker fica lá na lavanderia. Aqui, se tiver a opção, eu quero botar uma porta para separar os dormitórios do corredor que dá acesso ao lavabo ali. Consegue botar uma porta aqui também, fica bem privada, a porta pode ser feita no próprio móvel, né, na mesma cor dessa parede de madeira. Aqui a gente vai entrar, então, na suíte principal, uma suíte gigantesca, ao meu ver, e vocês vão notar por que ela é gigante. Parece que ela não é, mas aqui à minha esquerda a gente tem um closet grande. Aqui a gente tem um espaço de maquiagem para mulherada aí que gosta de maquiar, ou daqui a pouco tu é homem e gosta de maquiar também, pode sentar aqui e fazer tua maquiagem. Então, grande, já com a cadeira, uma bancada com gavetas para guardar as coisas. Um ripado bonito de madeira, detalhe em LED, um grande espelho, vai conferir a amplitude. A gente tem aqui a parte da cama. Essa cama aqui acredito ser uma cama queen, casal ou queen, com espaço ainda para botar uma cama king aqui, bem tranquila. A gente tem janela aqui e janela aqui, então tem uma ventilação, uma iluminação natural bem boa. Ar-condicionado já colocado, parede revestida em madeira. Olha que bacana essa luminária aqui. Uma luminária com detalhe em dourado, aí, muito bonita, condizendo com as escolhas de acabamento do imóvel. Então, realmente bem bonito. Já decorado, TV colocada lá já no painel, nesse painel ripado, que deu um detalhe muito bonito aí para esse dormitório, para esta suíte. Aqui ao lado, onde eu falei para vocês, a gente tem um closet. O closet aí tá bem grande, bem bonito mesmo. Muito espaço para guardar as roupas do casal aí, não vai precisar ter briga de quem usa o armário ou não usa. Esse aí tá bem grande, bem distribuído, bastante prateleira, bastante espaço de cabideira, então tá bem bacana mesmo. E vamos olhar o banheiro, que vocês também vão se surpreender com o espaço, que é bem grande e que tá com uma escolha aí de peças muito bonitas. Pia grande, bastante espaço de armário, gaveta. Aqui no aéreo também foi todo feito com espelho, todos são portas, então a gente tem espaço para guardar muita coisa aí dentro também, como vocês podem ver. E aqui o box é gigante, né? Dá uma olhada, tem um espaço de chuveiro e aqui, como vocês podem observar, a gente tem um espaço para colocar uma hidromassagem, uma banheira aqui e o banheiro com ventilação natural. Basicamente, nenhuma parede do imóvel não tem revestimento. Aqui, por exemplo, temos um papel de parede que vai aqui, daqui do quarto ele vai até a entrada da sala. Realmente, só o que não está mobiliado são os 2 dormitórios simples. De resto, tudo muito bem mobiliado. Questão de iluminação, muito bem escolhida. Detalhes em LED, tanto no piso quanto no teto. A gente tem realmente um apartamento aqui completo e de muito bom gosto e que atende a vários públicos, porque ele não foi feito com um apartamento muito carregado de tons ou escuros ou muito chamativos, enfim, vai atender tanto o público que gosta de algo mais diferente, pela questão temos uma madeira aqui, questão escura, temos detalhe do revestimento da parede, e vai atender aquele público que gosta de um ambiente um pouco mais clean, digamos assim, com essas cores claras. Então, para ti que está aí buscando um apartamento bem localizado, que hoje eu posso tranquilamente dizer que Florestal, juntamente com Americana e São Cristóvão, é o centro de Lajeado. Você está convidado
a clicar aqui no fim desse anúncio, onde tem o meu celular, tem o nosso contato da imobiliária, marcar uma visita e a gente vai ter o maior prazer de te trazer aqui para te conhecer esse grande apartamento novo, exclusividade aqui dentro da cidade. Se tu não segue o canal, vou te pedir de novo, clica aí para te inscrever, ativa o sininho que a gente vai estar postando todas as semanas aí a maior quantidade possível de material para podermos estar passando novidades do mercado imobiliário de Lajeado. Então eu fico por aqui nesse vídeo, rolando aqui embaixo novamente fica o meu contato. Quiserem conhecer mais de perto este apartamento, está disponível para visitas, só entrar em contato. Um grande abraço e até a próxima.